avançando na investigação, vão se trazendo elementos de prova, de convicção, de envolvimento da pessoa A, B ou C, e novas decisões são tomadas. Então, é absolutamente normal e natural que decisões sejam revistas à medida que a investigação avance. E eu apenas quero lamentar que a Beyoncé apareça de novo na entrevista. Dessa vez, sob a ótica do Dr. Andrei, né, que é a Beyoncé. Eu acho isso deplorável. Leonardo Cavalcante, SBT. Ministro, boa tarde.